Galera, que quem tá falando é o Gabriel e hoje, galera, tá, hoje nós vamos trazer um vídeo de hand spinner, guerrinha de hand spinner. Vai, pega os teus aqui, pega os teus aqui. Vamos de leite, coxa de leite. Beleza. Liga as leite. Tem uma que não funciona. Duas que não funcionam. Tá. Pera. 1, 2, 3 e já. Vou cortar aqui. Ih, lixaia aí. Vai de novo. 1, 2, 3 e já. Peraí que eu virei. 1, 2, 3 e já. já. Ganhei. Ah, filho da mãe. 1-0. Tá, agora os De eu vou. ferro. Ó, agora. Eu vou com uma vez esse e outra vez esse, beleza? Peraí. Primeiro eu vou com esse, né? Só pra dar mais. 1, 2, 3 e... Ah, eu parei, meu! De novo. 1, 2, 3. Ai. 1, 2, 3. Ah! 1, 2, 3 e... Pera. Parou os dois! Mas vamos. Cheira, 1, 2, 3 Esse e... aqui eu perdi. Tá, peraí, tá 1-1. Sim. 1, 2, 3 e... Peraí, 1, 2, 3. E já. Ah! Eu vou do baixo, eu acho. Tá, eu vou. 1, 2, 3 e já. Tu segurou o teu aqui? Tô girando. 1, 2, 3 e... Tá, 3-1. Sim. É melhor que 5.